Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus, meus irmãos e minhas irmãs, caros peregrinos que estáis aqui para esta celebração eucarística, bem juntinha Nossa Senhora. Nesta celebração, preside Dom Augusto César, e queremos dar as boas-vindas à Ordem Hospitaleira de São João de Deus. Temos também aqui um grupo que veio do Brasil, o grupo FIDEI. E também, we have a group from the United States. Welcome, a group of Father Thomas. Welcome you all. Bem-vindos também a todos os peregrinos que viestes de tantos lugares desta terra, que não são apresentados aqui, mas que estão também presentes nesse grande coração de mãe que é o de Nossa Senhora. Reconheçamos, meus irmãos, as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor nosso Deus, que escolheste São Lucas para revelar com a sua palavra e os seus escritos o mistério do vosso amor pelos pobres, fazei que sejam um só coração e uma só alma aqueles que se gloriam no vosso nome e todos os povos mereçam ver a vossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, Demas abandonou-me por amor do mundo presente. Ele partiu para Tessalónica, Crescente para a Galácia e Tito para a Dalmácia. Só Lucas está comigo. Toma contigo Marcos e trá-lo na tua companhia, porque me é muito útil no ministério. Enviei Tíquico a Éfeso. Quando vieres, traz o manto que deixei em Troade, em casa de Carpo, e também os livros, especialmente os pergaminhos. Alexandre, o caldeireiro, fez-me muito mal. O Senhor lhe retribuirá segundo as suas obras. Acautela-te dele, tu também, que ele opôs-se fortemente à nossa pregação. Na minha primeira defesa, ninguém esteve a meu lado. Todos me abandonaram. Deus lhes perdoou. Mas o Senhor esteve a meu lado e deu-me força para que, por meu intermédio, a mensagem do Evangelho fosse plenamente proclamada e todos os pagãos a ouvissem. Palavra do Senhor. O Senhor está perto de quando
O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, designou o Senhor 72 discípulos e enviou-os 2 a 2 à sua frente, a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir. E dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Ide, eu vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem alforje, nem sandálias, nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. Quando entrardes em alguma casa, dizei primeiro: paz a esta casa. E se ali houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles, se não, ficará convosco. Ficai nesta casa, comei e bebei do que tiverem, que o trabalhador merece o seu salário. Não andeis de casa em casa. Quando entrardes em alguma cidade e vos receberem, comei do que vos servirem. Curai os enfermos que nela houver, e dizei-lhes: está perto de vós o reino de Deus. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Queridos irmãos e irmãs, começo por saudar todos os sacerdotes que concelebram comigo nesta Santa Missa. Depois saúdo os irmãos de São João de Deus, não só pela amizade já longínqua, mas também pela obra que eles realizam junto de todos os doentes das suas casas. Casas que vêm dos Açores, da Madeira, de Lisboa, de Barcelos e de toda a parte. E esta dedicação, esta doação aos doentes que mais precisam é verdadeiramente um gesto de misericórdia e de amor, como Deus manifesta em toda a parte e sempre. Queridos irmãos, as leituras de hoje. A primeira leitura refere-se a de São Paulo e é escrita a Timóteo, seu discípulo. Mas nesta leitura nós começamos por ver como Deus se abre constantemente ao nosso encontro. Faz lembrar a palavra do Papa Francisco, que diz assim: a Igreja deve estar sempre de saída. Realmente, quando nós ouvimos esta palavra, perguntámonos onde foi buscá-la. Deus, quando envia o seu Filho, Jesus Cristo, fala de portas abertas e de saída para sempre. Porquê? Começa logo na Gruta de Belém. Uma gruta
sempre de porta aberta, para que se possa entrar e sair, uma gruta de serviço. Depois, durante a sua vida, Jesus Cristo entrega-se aos homens, às aldeias, às cidades, percorre-as. E como? Quando um discípulo de João o quer seguir e lhe diz: Mestre, eu quero ir contigo, Jesus adverte-o: Mas olha, o Filho do Homem não tem nem sequer uma pedra de seu onde reclinar a cabeça. Portanto, dá-te conta disso e, se queres, ser generoso. E assim sucessivamente, os seus apóstolos aprendem isto de Jesus. São Lucas, que nós hoje celebramos, é médico e é escritor. Ele manifesta-o depois, sobretudo como escritor, escrevendo o Evangelho de Jesus Cristo e também os Atos dos Apóstolos, para mostrar como os apóstolos agiram no começo da Igreja. Está de saída. Lucas deixa o seu trabalho como médico, como escritor, e lança-se na pregação do Evangelho, ao serviço do Evangelho. E depois temos o apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo, desde que se converteu à entrada de Damasco, quando a luz da ressurreição o surpreendeu no caminho, desde então entregou-se completamente ao serviço de quem? Dos irmãos. Ao serviço dos irmãos. E dos irmãos que mais necessidade tinham. Naquela altura eram os pagãos. O apóstolo Paulo entregou-se, e de tal maneira se entregou, que inclusivamente foi preso e foi julgado várias vezes, e é precisamente quando ele já está à espera do martírio que ele aceita com alegria, com doação. Porquê? Porque olha para Jesus Cristo, que é o Filho de Deus, que é aquele que cura os doentes, que ressuscita os mortos, e vai com toda a serenidade entregando-se e dizendo desde o alto da cruz: Pai, perdoai-lhes porque não sabem o que fazem. E finalmente diz assim: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Parece que Paulo ficou tão imbuído, tão profundamente, que vai para a cadeia, leva-no preso, mas ele parece que está satisfeito, feliz, porque tudo aquilo que ele tem é de Deus, é dom de Deus. E ele oferece-lhe totalmente, mesmo na prisão e mesmo no martírio. Oferece-te totalmente. E eu olho para as casas de saúde dos irmãos de São João de Deus e vejo os doentes que lá estão, que nos merecem todo o carinho, mas vejo como os irmãos de São João de Deus se dedicam, se dão, se entregam, porque o seu fundador, São João de Deus, fez isso mesmo por aqueles que eram os mais necessitados. E por isso, olhando no mundo de hoje, onde cada um pensa muito em si, e o dinheiro é colocado como um ídolo, nós olhamos para aqueles que se entregam, que ajudam, que passam o seu tempo, gastam o seu tempo, gastam a sua vida a servir aqueles que precisam, aqueles que mais necessitam do apoio de quem às vezes nem família tem, ou se a tem já não consegue dedicar-se como era necessário, nem tem os meios para isso. Eu louvo a Deus. Verdadeiramente a nossa vida é uma vida que deve estar de saída. Razão, afinal de contas, tem o Papa Francisco para dizer: a Igreja é uma Igreja em saída, uma Igreja que tem de estar sempre atento aos outros. E olhai, irmãos, se o bispo não está atento àqueles a quem serve, se o sacerdote não está atento, se o pai não está atento e de saída ao encontro da mãe, e a mãe ao encontro do pai, e os dois ao encontro dos filhos, se na escola os professores não estão de saída ao encontro dos alunos, e se os políticos não estão de saída ao encontro do povo que lhe é confiado, como é que compreendemos esta palavra? Verdadeiramente, meus irmãos, os meus olhos agora vão para São Lucas, mas sobretudo para Paulo, que escreve esta carta ao seu discípulo Timóteo,
e escreve na prisão, amarrado num cepo, ou às vezes com a corda atada ao soldado que o está a vigiar. E esta vida toda entregue, a nossa, que seja verdadeiramente assim, porque este mundo bem precisa, uma vez que se comporta de costas voltadas uns para os outros muitas vezes. E nós precisamos de olhar uns para os outros com afeto de irmãos, porque Deus é amor e ensina-nos assim. A segunda leitura é do Evangelho de São Lucas, que é exatamente o evangelista de hoje. E Jesus está com os seus discípulos, que eram abundantes, como estamos a ver naquele tempo. Hoje os sacerdotes parece que ainda são mais por este mundo fora, mas são tão poucos que não chegam para a maior parte das paróquias. E os jovens às vezes passam distraídos e nem ouvem o apelo que Jesus lhes está a fazer. Não é o apelo que eu faço ou que este faz, é o apelo que Jesus está a fazer. E então Jesus envia 72 discípulos e manda-os ir à sua frente para pregarem. E o que é que eles vão dizer? Apenas isto: olhai, o reino de Deus está próximo. Não vos distraiais. Não julgueis que o dinheiro resolve tudo. Não penseis que andarmos uns de costas voltadas para os outros, que damos o testemunho. O reino de Deus está próximo. Onde era? Onde estava o reino de Deus? Era Jesus. Eles iam à frente para anunciar e depois Jesus ia pregar, ia mostrar a força do reino de Deus e o amor que Deus tem pelos homens e como se oferece a ponto de Jesus Cristo dar a sua vida por nós. E foram 2 a 2. Porquê 2 a 2? Bom, era, digamos, estava determinado na lei dos judeus que deviam ir 2 a 2. Mas sobretudo por causa dos dois amores que Jesus anunciou quando reduziu os mandamentos da lei de Deus a 2: amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a nós mesmos. Estes dois amores fizeram com que ele mandasse 2 a 2 anunciar de facto o reino de Deus. E quando chegavam, o que é que eles diziam ao povo que o recebia ou à casa que os acolhia? A paz esteja convosco. Porquê? Porque a paz é um dom de Deus, é aquilo que ele anuncia com Jesus Cristo. Jesus Cristo ressuscitado aparece aos discípulos que estavam reunidos e diz-lhes: a paz esteja convosco, não tenhais medo. Então, quando apontam armas e nos chamam infiéis e impõem uma religião, o que é isso? Haverá alguma religião que seja verdadeira religião pela imposição? Deus nunca faz isso. Deus nunca impõe. Deus propõe. Deus alumia. Deus atrai. Esta é a religião verdadeira, aquela que se deixa atrair por Deus e pelo amor que Ele nos tem. Quem não ama os seus irmãos não compreende a religião, nem sabe quem é Deus. Amemo-nos uns aos outros. Não quer dizer que não tenhamos as nossas quedas, que não tenhamos as nossas dificuldades. Mas Deus atrai-nos sempre. Deus sorri para nós e dá-nos sempre a mão, está sempre disponível. Por isso, eu louvo todos aqueles que ajudam os seus irmãos que mais precisam, aqueles que dedicam a sua vida e o seu tempo a favor dos mais necessitados. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meus irmãos, vamos ouvir a oração, vamos rezar a oração dos fiéis. Irmãos e irmãs, na festa do evangelista São Lucas, e levemos até Deus as nossas preces, pedindo-lhe que envie trabalhadores para a sua seara, dizendo com toda a confiança: nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Nós
pela Santa Igreja, para que anuncie com fidelidade o Evangelho de Cristo que São Lucas anunciou e escreveu, oremos. Nós rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos trabalhadores da Seara do Pai Celeste, para que procedam com humildade e diligência no serviço em favor dos homens, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos governantes de todas as nações, para que trabalhem sem desânimo pela paz e bem-estar dos cidadãos, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os discípulos de Cristo que Ele envia a trabalhar à sua frente, para que se deixem conduzir pelo Espírito, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos médicos, enfermeiros e visitadores, para que ponham a sua inteligência e o seu coração ao serviço de todos os que sofrem, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos membros desta Assembleia, para que o Senhor esteja a seu lado e os leve a proclamar com a vida o Evangelho, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Rezemos ainda por todos os peregrinos deste santuário e, de um modo muito particular, por aqueles que hoje se encontram aqui e, ainda mais particularmente, pelas casas de saúde dos irmãos de São João de Deus. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que fizestes de São Lucas o companheiro inseparável do apóstolo Paulo e o evangelista da misericórdia de Jesus, fazei que por sua intercessão nos amemos uns aos outros e sejamos testemunhas da paz e do perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, a graça de servir ao vosso altar com espírito purificado, para que estas ofertas que apresentamos na festa de São Lucas nos curem de todos os males e nos conduzam à glória celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Vós fundastes a Igreja sobre o alicerce dos apóstolos, para que seja na terra, através dos tempos, o sinal vivo da vossa santidade e anuncie a todos os povos o Evangelho do Reino dos Céus. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos agora e sempre a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o vosso servo, o Papa Francisco, o Bispo desta Diocese, António, Dom Augusto César, que preside esta celebração, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, o glorioso São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Lucas, São João de Deus e todos os outros santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Com o amor de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo para a minha alma.
Os dons que recebemos do vosso altar nos santifiquem, Senhor, e nos confirmem na fidelidade ao Evangelho que São Lucas transmitiu à vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Antes de dar a bênção, vamos rezar a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Redentor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, do Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Para benzer os objetos sagrados que têm, os objetos que têm convosco, oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora a bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor, agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.